Tudo bem? Quero sentar, né, amor? Todo neon, olha que demais. Pepeu, achamos um parque de diversão aqui. E vamos andar nesse negócio, hein? Aí, Nandinho, fala aí. Ó, não me responsabiliza, hein? Acabei de beber 3 copinhos de um negócio doce. Aí, ó. Fala aí, Junimba. Cara, eu vi isso aqui funcionar, eu fiquei meio tenso com o negócio. Aí, Pepe e Martim, isso aqui vai ser divertido, hein? Caraca, maluco. Caraca! Tem que ser sempre. Que porra que tá rolando? E eu sigo o Ravecito. Espeto com o Ravecito. Valeu! E eu sou o Nanda! Vou pra caceta! Caraca, maluco! Não, pra trás vai ser horrível! Caraca, é punk o negócio, cara! De costas agora! Agora é de costas, maluco! Agora é de costas! Volta! Ai! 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 Que loucura, bro! Uau! Caraca! A gente acabou de tomar quantos vinhos do porto? Verdimento jovem, este é espetacular! Vamos para a próxima!
Dê um alô pro Brasil. Aê! Dê um alô pro Brasil. Fale do bar. Fale aqui do qual o nome desse restaurante? Garota da Baixa. Heróica da Baixa? Garota da Baixa. Garota da Baixa? Sim. Sério? É sério. Mentira. É verdade. Garota da Baixa? Caramba, se chama Garota da Baixa. É porque me lembrou o Garota de Ipanema, né? Essa é a referência? Essa é a referência? É. Garota da Baixa, que incrível. Aí, Pepeu. Muito bom. Sem saber. Ótimo. Qual o seu nome, cara? Vitor. Vitor? Parabéns, Vitor. Minha vida também vai para o Brasil, olha. Olha os outros. Tem um monte de brasileiro vindo para cá, melhor ficar aqui. Agora vai haver eleições. Cara, essas eleições vão ser... Ninguém sabe o que vai dar. Vai ganhar o Bolsonaro. Não, não pode. Não pode. Thank you.